Abertura do programa, um malhete abatido. Cenas do cotidiano da cidade do Rio de Janeiro. Imagem de criança desaparecida na lataria de um ônibus. Ilustração da fachada do Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro. Imagem aérea do Estádio do Maracanã. Dois homens apertam as mãos ao lado do pé do Cristo Redentor. A imagem se afasta, revelando a cidade ao fundo. Escrito na tela: MP Cidadão. Olá, nesta edição confira os principais dados do 27º Censo da População Infanto-Juvenil acolhida no estado do Rio de Janeiro. Quem vai falar sobre o tema é o promotor de justiça, Rodrigo Medina. E no quadro MPRJ pelo Estado, você confere uma matéria sobre o trabalho do MPRJ no afastamento de agentes socioeducativos do CAI Baixada, que agrediram internos da unidade. Assista a entrevista com a promotora de justiça, Gabriela Brandt, sobre o caso. Está no ar, para todo o Brasil, MP Cidadão. É o Ministério Público mais perto de você. O módulo Criança e Adolescente, MCA, é um sistema criado e gerido pelo MPRJ que possui dados relativos a crianças e adolescentes acolhidos no estado do Rio de Janeiro. No final de setembro, o MPRJ divulgou os números do 27º Censo da População Infanto-Juvenil acolhida no estado. Acompanhe no quadro Conheça a Atuação do MPRJ. O módulo Criança e Adolescente do Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro é um sistema online de acolhimento de crianças e adolescentes. Nós temos informações individualizadas sobre a situação de cada criança e adolescente acolhido no Estado, assim como os serviços de acolhimento onde eles se encontram. Desde o ano de 2008, quando o sistema foi criado, passaram a ser realizados os censos semestrais. Então, sempre em 30 de junho e 30 de dezembro de cada ano, o sistema é paralisado, nós coletamos todos os dados que existem naquela data de corte e sistematizamos os dados. A importância desse trabalho é a criação de indicadores de políticas públicas para crianças e adolescentes em acolhimento. Então, através da coleta de dados das fichas individualizadas e depois a sistematização, nós conseguimos visualizar quantas são as crianças e adolescentes acolhidas no estado, se recebem ou não visita, se frequentam ou não a escola, há quanto tempo estão acolhidas, se estão ou não disponíveis para adoção. Então, todos esses indicadores de políticas públicas produzidos pelo sistema trazem uma visão sobre a situação do acolhimento no estado do Rio de Janeiro e podem auxiliar pesquisadores e os próprios conselhos de direito de crianças e adolescentes a deliberarem políticas públicas para esse segmento. A cada semestre, nós geramos 93 censos. Um censo estadual, que traz uma visão geral, e um censo para cada um dos 92 municípios do estado. Então, os órgãos da rede de proteção de cada município podem acompanhar tão somente a evolução da situação de acolhimento no município em que ele trabalha, ou verificarem de uma forma global como está a situação do acolhimento no estado do Rio de Janeiro. O 27º Censo MCL foi coletado em 30 de junho de 2021. Assim como no ano passado, no 25º censo, nós realizamos um estudo comparativo em relação à pandemia, para verificar os impactos da pandemia nos serviços de acolhimento do Estado. Então, no ano passado, nós fizemos um comparativo dos meses de março a junho de 2019 com março a junho de 2020, para verificar como era o cenário antes da pandemia e o que aconteceu no início da pandemia. Então, nós verificamos que, em 2019, nos meses de março a junho, nós tivemos 1.300 ocorrências de novos acolhimentos em média, ou seja, 1.300 entradas de crianças e adolescentes em serviços de acolhimento. Nos primeiros meses da pandemia, ou seja, março a junho de 2020, esse número teve uma redução drástica de mais de 50% e se reduziu para cerca de 638 novos acolhimentos, ou seja, houve um esvaziamento dos serviços de acolhimento. A razão disso é simples. Muitas crianças e adolescentes que estão sob os cuidados de pessoas que são seus pais ou cuidadores, em isolamento social, não foram vistas pelos órgãos da rede de proteção. Não estiveram presencialmente na escola, não tiveram convivência comunitária, não ocuparam espaços públicos da assistência e da saúde nos atendimentos.
estão sendo menos vistas, foram também menos protegidas. O 27º censo ele já demonstra, no comparativo com esses períodos que eu mencionei, que houve uma retomada do patamar médio de acolhimentos no estado do Rio de Janeiro. Então, se antes da pandemia eu tinha em média 1.300 acolhimentos e no início da pandemia eu tive uma redução de mais de 50%, chegando a ter um índice baixíssimo de 638 novos acolhimentos, agora no primeiro semestre de 2021 já tivemos uma retomada, uma pequena superação. Então, esse número que no início de 2020 estava girando em torno de 630 novos acolhimentos, ele agora está em 1.526 novos acolhimentos. Ou seja, não foi um aumento real, e sim uma retomada do patamar anterior que a gente tinha antes que se iniciasse a pandemia. Nós temos também no sistema MCA o ranking dos motivos de acolhimento. Então, os principais motivos de acolhimento desse censo são a negligência, com 487 crianças nessa situação, o que representa 37% do total de acolhidos, seguido do abandono pelos pais ao responsável, 119 crianças, que representa 9% do total de acolhidos no estado, depois na situação de rua, abusos físicos e psicológicos, em torno de 7%, além de vários outros motivos. Nós notamos que dois motivos que estavam na posição mais baixa no ranking subiram de posição e, muito provavelmente, esse aumento do número de casos de acolhimento por esses motivos tem relação com a pandemia. O primeiro é o responsável impossibilitado de cuidar por motivo de doença. Hoje nós temos 49 crianças nessa situação. Estava no 10º motivo no ranking e subiu para o 8º motivo nesse censo. Acreditamos que essa situação de pais ou responsáveis que foram cometidos de uma gravidade em doença, provavelmente a Covid, ou ficaram envolvidos no cuidado com outros parentes, e isso gerou uma desestruturação do núcleo familiar, que sem suporte acabou ocasionando a aplicação da medida excepcional e temporária, que é a medida de acolhimento institucional prevista no ECA. Da mesma forma, tivemos um aumento muito grande do número de entrega voluntária de criança à adoção. Esse número praticamente dobrou se a gente compara com os censos anteriores. A gente tinha no estado, nos anos anteriores à pandemia, uma média de 20 a 25 crianças por semestre entregues pela mãe ou por ambos os pais à adoção. Esse número, desde o censo de dezembro, 26º censo, e nesse censo atual, que é de junho de 2021, nós vimos esse número dobrar e o patamar está oscilando de 40 a 45 crianças nessa situação. Então, esse motivo, para ser uma ideia, era o 17º motivo de acolhimento no estado e passou desde o final do ano passado para o 10º motivo. Então, muito provavelmente, segundo nossos estudos, isso se deve a toda essa situação de crise econômica que a pandemia acarreta, em que as famílias muitas vezes estão com os pais desempregados ou numa situação de desesperança, falta de perspectiva, que pode levar, no momento de desespero, a uma decisão impensada de encaminhar a criança, de entregar a criança para adoção. Esse movimento ele está previsto no Estatuto da Criança e do Adolescente. É possível que os pais entreguem a criança voluntariamente à adoção. Isso não é crime, isso não caracteriza nenhuma irregularidade, mas a justiça ela tem que ter um olhar sensível para esse tipo de situação. Então, o Estatuto da Criança e do Adolescente estabelece que todos os órgãos do poder público eles têm a obrigação de orientar essa família, acolher essa família e fazer encaminhamentos para as redes de assistência social e de saúde. E compreender qual é a motivação que leva essa família a procurar o sistema de justiça resolvendo entregar o seu filho em adoção. Sendo uma motivação legítima, os pais não querem exercer a paternidade ou maternidade em relação ao seu filho, todo encaminhamento é feito para que essa criança seja adotada por alguém que está no Sistema Nacional de Adoção e Acolhimento. Isso vai seguir a ordem do Sistema Nacional de Adoção e Acolhimento para a adoção de uma criança pequena, por exemplo, com aquele perfil. Em outros casos, se a motivação é apenas a carência de recursos financeiros, cabe ao poder público adotar estratégias para possibilitar o acesso a programas de transferência de renda, dentre outros, que possam melhorar a situação financeira da família e permitir que ela se reorganize e reestruture. Se a gente pensar numa linguagem popular, a negligência ela seria
a falta de zelo ou cuidado com uma criança e adolescente que está dependendo daquele adulto, daquele provedor, para se alimentar, para a escola, para ser protegida, para ser cuidada, para ter uma qualidade de vida. Então, toda vez que se priva a criança de algo que ela precisa, que ela necessita, a gente entende que há uma situação de negligência. Existe uma série de programas socioassistenciais que podem auxiliar os pais quando há falta de informação. Muitas vezes essa negligência ela se traduz numa falta de conhecimento sobre cuidados que tem que ter em relação ao filho, e daí existe uma série de programas e encaminhamentos que podem ser feitos para fortalecer essa família. Então, sempre quando o caso concreto aponta para uma situação de negligência, é preciso ter um olhar sobre esse núcleo familiar, fazer os encaminhamentos necessários para avaliar até que ponto aquela situação é uma carência de informações, é uma carência de recursos materiais ou simplesmente uma situação dolosa, uma situação intencional de negligência. Nesses casos, o sistema de justiça ele vai fazer a intervenção, assim como os outros órgãos do sistema de garantia de direitos, para oferecer toda a proteção a essa criança. Ela será mantida no núcleo familiar, se for possível. Se for possível também cessar aquela situação de violação de direito, traduzida ali numa negligência. Ou se não for possível, for uma situação muito grave, ela vai ser colocada em família substituta, na modalidade de tutela, de guarda ou mesmo de adoção. Desde que o Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro começou a fazer o trabalho de coletar dados do sistema e gerar esses indicadores de políticas públicas no censo, nós percebemos que esse monitoramento ele foi extremamente válido para o Estado do Rio de Janeiro, na medida em que, em 2008, nós tínhamos cerca de 3.800 crianças e adolescentes acolhidos, e hoje nós temos cerca de 1.300. Então, desde 2008, esse número ele vem sendo reduzido. Então, essa é uma tendência do Estado do Rio de Janeiro. É claro que o MCA, sendo um sistema dinâmico, que tem várias entradas e saídas de crianças do sistema de acolhimento diariamente, esse número vai oscilar para mais e para menos. Mas existe uma tendência de diminuição, que vem sendo acompanhada ao longo desses últimos 13 anos. Ou seja, ainda que haja um pequeno aumento num determinado semestre, logo no semestre seguinte é uma recuperação. Então, o que nós esperamos é que esse número de acolhimentos ele venha se reduzindo ou se mantendo em patamares de estabilidade, em torno de 1.300 crianças. Esse número não é um número elevado, considerando a população do estado do Rio de Janeiro e os índices que nós medimos de número de crianças acolhidos a cada 10 mil habitantes. Existem estados com índices muito mais elevados de acolhimento. Aí, em relação aos motivos de acolhimento, não existem grandes oscilações. A negligência ela já aparece há muito tempo como o principal motivo de acolhimento, seguido dessa situação de rua, da situação de abandono pelos pais ou responsável. É frequente, esses motivos eles oscilam muito pouco nesse ranking dos 10 motivos, mas eles sempre figuram nos 10 motivos. Acredito também que vai haver uma estabilidade maior no número de acolhimentos, a gente vai ficar em torno de 1.300 a 1.500 por semestre, como era o cenário anterior à pandemia. O início do ano de 2020 e da pandemia foi um período muito difícil para todo o sistema de garantia de direitos, para os órgãos de proteção. As crianças ficaram em isolamento, não foram vistas, isso impactou diretamente na proteção, no sistema de acolhimento. Eu acredito que agora, na medida em que as medidas de isolamento social vão sendo flexibilizadas com o avanço da vacinação e a gente retoma um patamar de parcial normalidade, a tendência é que haja uma estabilidade maior nesses números. Talvez a gente não encontre mais aquela queda que teve no início da pandemia de mais de 50% no número de novos acolhimentos. Eu acredito que esse patamar de 1.300 a 1.500, oscilando um pouco a mais ou um pouco a menos, ele vai continuar sendo mantido. Eu acho que, pensando na pandemia, no cenário que a gente enfrentou, nas dificuldades no início da pandemia, são as perspectivas que a gente tem para os próximos meses, ainda que a situação da pandemia perdure ou que a gente tenha novas ondas de contágio. E o MP Cidadão vai para um rápido intervalo. Não saia daí, voltamos em instantes. Estamos apresentando o MP Cidadão. Voltamos a apresentar MP Cidadão. A primeira Promotoria de Justiça de Infância e Juventude de Belfor Roxo, do MPRJ, tem trabalhado para combater as irregularidades no Centro de Atendimento Intensivo Baixada, o CAI Baixada. Vamos acompanhar esse trabalho no quadro MPRJ pelo Estado.
Na Baixada Fluminense, o Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro obteve o afastamento de 8 agentes socioeducativos do Centro de Atendimento Intensivo Baixada, CAI Baixada, por agressão a adolescentes internos da unidade. O CAI Baixada é uma unidade de cumprimento de medida socioeducativa de internação, localizado no município de Belford Roxo. Essa unidade, ela recebe adolescentes de toda a Baixada Fluminense e, por vezes, da capital ou outros municípios. Porque, via de regra, esses adolescentes eles têm que cumprir medida o mais próximo possível de suas residências. O CAI Baixada, por estar localizado no município de Belford Roxo, transfere às promotorias de justiça da infância e juventude de Belford Roxo a atribuição para fazer a fiscalização da unidade e também para fazer a reavaliação das medidas que esses adolescentes estão cumprindo. Por quê? Porque a medida de internação ela precisa ser reavaliada no prazo máximo de 6 meses. Ou seja, no máximo a cada 6 meses, um adolescente que cumpre medida de internação, né, que é um meio fechado, ele precisa ser reavaliado. É importante destacar como acontecem essas reavaliações. Essas reavaliações são feitas por equipe multidisciplinar lotada nessas unidades fechadas, via de regra compostas por psicólogos, assistentes sociais e pedagogos. E essas equipes precisam elaborar esses relatórios e encaminhar na periodicidade determinada pelo juízo, mas nunca superior a 6 meses. Foi exatamente ao analisar o processo em que esses relatórios estavam acostados que o Ministério Público tomou ciência que alguns adolescentes estavam relatando violência institucional dentro da unidade. Um primeiro caso, o adolescente trouxe a necessidade, através da Defensoria Pública, fez o requerimento de ser ouvido no juízo para que relatasse o que estava acontecendo na unidade. E durante essa audiência, ele relatou para o juízo, para o Ministério Público, que ele tinha sofrido violência dentro da unidade. Qual foi a grande dificuldade desse caso? O adolescente não sabia indicar o nome do agente, porque esses agentes, eles são chamados por apelidos por esses adolescentes, mas os apelidos são criados pelos próprios adolescentes. Então, nós não conseguíamos, tão somente com o apelido que ele nos forneceu, chegar à identidade desse agente, muito embora tivéssemos tentado ouvir outros agentes e outros integrantes da equipe técnica, porque eles nos relatavam isso, que eram apelidos que os próprios adolescentes conferiam aos agentes e, portanto, eles não sabiam chegar à identidade só com o apelido. Essa investigação deu uma certa paralisada, porque a gente não conseguiu ir adiante, mas pouco tempo depois, ao analisar um outro processo, chegou a mesma informação, através da equipe técnica multidisciplinar, de um adolescente que teria sido vítima de violência institucional, relatando uma forma de agressão muito similar ao primeiro adolescente. Né? Em razão dessa informação, novo inquérito civil, nova tentativa de oitiva desse adolescente, mas nesse momento a primeira promotoria conseguiu um álbum de fotos dos agentes que estavam lotados na unidade. E aí foi possível, então, ao apresentar essas fotos para esse primeiro adolescente, ele conseguiu identificar, trazer a identidade através dos apelidos. Então foram mostrados todos os agentes que estavam lotados nessa unidade e ele conseguiu indicar o fulano de tal é essa pessoa. E aí a gente sabia qual era a identidade. Para nossa surpresa, ao ouvir esse primeiro adolescente, ele nos informou que não apenas ele tinha sido vítima de violência institucional, mas todos os adolescentes que estavam num determinado alojamento, né, que seriam mais 10 adolescentes. Então, o Ministério Público convocou todos esses 10 adolescentes para serem ouvidos e foi usada a mesma sistemática, apresentação do álbum de fotos, e todos eles conseguiram identificar aqueles que tinham sido autores dessas supostas, até então, violência contra esses adolescentes. O discurso deles era muito coerente, né, e muito parecido em essência, né, entre todos eles. Posteriormente a esse caso, ainda com ele em tramitação, ao analisar um terceiro processo, uma terceira reavaliação de adolescentes, que acontece, né, no prazo máximo semestral, nova informação vinda da equipe técnica do multidisciplinar de relato de violência institucional e sempre com agressões muito parecidas,
né? Agressões muito nessa face do rosto, mas principalmente no, nos ouvidos, né? E eles relatando, ah, meu ouvido sangrou, meu ouvido doeu, meu ouvido inflamou. E então, nova convocação de adolescente para ser ouvido, que reafirmou essa forma de proceder dentro da instituição. Para nossa surpresa, quando foram ligados, né, todos os pontos, a gente conseguiu identificar que todas as violações de direito aconteciam sempre num determinado plantão, porque essas unidades elas contam com plantões, né? Então, assim, cada plantão tem uma equipe. E, coincidentemente, né, embora essas agressões tenham acontecido em períodos diferentes, em dias diferentes, até em meses diferentes, sempre convergiu para uma única equipe, né? Então, assim, a partir dessas três informações, né, quer dizer, não três informações, a partir das informações coletadas nesses três inquéritos civis, ficou muito claro para o Ministério Público, né, para a primeira promotoria, que realmente essa forma de agir por um determinado plantão, né, que é importante dizer que não é uma recorrência no CAI Baixada, né, eu já sou titular dessa promotoria há mais de 2 anos, não era comum isso acontecer, né, eu sempre fiz fiscalização, sempre conversei com os adolescentes, não era uma praxe isso acontecer, mas se verificou isso, né, que era um determinado plantão que agia dessa forma. Além dessa dificuldade inicial de identificar o agente agressor por conta dos apelidos, um outro fato trazia muita dificuldade para o Ministério Público nessa investigação. Qual? Na verdade, dois fatos principais. O primeiro é que essas agressões causavam lesões, mas não deixavam muitas marcas aparentes, né? Então, muitos desses adolescentes relatavam dores de ouvidos, até um sangramento no ouvido, mas não deixavam uma roxidão, não deixavam um arranhão. Então, ficava muito na palavra do adolescente quanto contra, possivelmente, a palavra do agente no futuro. E um aspecto ainda mais agravante, no entender do Ministério Público, é que mesmo nos casos em que esses adolescentes eram levados a delegacia para registro de ocorrência, na hora do relato dos fatos por parte dos agentes, porque são eles que conduzem os adolescentes para fazer o registro, a informação nunca era de agressão contra os adolescentes, claro, né? Eram os próprios agentes que praticavam essas agressões. Era sempre a ocorrência de um motim, de um problema interno na instituição, que muitas vezes, de fato, tinha acontecido, tá? Não era que essa informação não era uma informação inverídica, mas se passava uma informação incompleta. Por exemplo, teve um problema no alojamento X. O problema aconteceu? Aconteceu. Mas não se relatava que, em razão disso, adolescentes tinham sido agredidos. E, portanto, esses adolescentes, muitas vezes, não eram ouvidos imediatamente pela autoridade policial e, tampouco, encaminhados para a realização de exame de corpo de delito. Né, o que dificultaria e dificulta muito as investigações por parte do Ministério Público. Então, como é que foi possível chegar nessa representação? Foi tratando de três processos diferentes, datas diferentes, momentos diferentes, muitas vezes adolescentes que nem estiveram no mesmo momento na unidade, né, então, portanto, não poderiam passar informação de um para o outro, mas que convergiam num determinado plantão e num determinado proceder. Né? Então, isso é um aspecto bastante importante. Os tipos de agressão normalmente são esses, né? Alguns adolescentes são posteriormente levados para atendimento no interior da unidade. É importante destacar que a nossa unidade tem atendimento médico, né? Tem uma médica que atua nessa unidade e que ao ser ouvida, confirmava a versão dos adolescentes, não propriamente quanto à agressão, a forma da agressão sofrida, porque ela não teria presenciado, mas os relatos médicos eram muito compatíveis com os relatos dos adolescentes da forma de agressão que eles tinham sofrido, né? O que também auxiliou muito ao Ministério Público nessa investigação. Por que que o Ministério Público, então, entrou com essa representação? A representação é um instrumento previsto no Estatuto da Criança e do Adolescente. Quando tem algum problema na unidade, quando acontece alguma irregularidade numa unidade de cumprimento de medida,
E aí o Ministério Público, então, ingressou com essa representação em face do próprio Caio Baixada, representado pelo seu diretor, e também dos agentes, pedindo o afastamento desses agentes, porque se entende que essa unidade ela é uma unidade que o objetivo primordial dela é ressocialização desse adolescente. E você não ressocializa com a agressão. Né? Se o adolescente está cumprindo uma medida socioeducativa, é porque ele cometeu um ato infracional análogo a um crime, e ele está ali respondendo pelo seu ato, mas ele não pode, contra ele, não pode ser praticado um crime, porque o que está sendo praticado com esses adolescentes é um crime dentro da unidade. Então, ao mesmo tempo que o Ministério Público é rigoroso com esses adolescentes, porque eles têm que cumprir a medida, e nós em Belford Roxo somos bastante exigentes com eles, da mesma medida ou em maior medida, nós não podemos e não vamos compactuar com violação de direito dentro dessa unidade, porque ali eles estão numa situação de absoluta vulnerabilidade. Eles não podem sair, eles não podem contar imediatamente para os seus pais o que está acontecendo, porque tem dia de visitação, eles não podem contar imediatamente para a própria equipe técnica, porque não está lá 24 horas por dia. Então, esse é o discurso que a gente coloca em todas as reuniões com a direção. O Ministério Público não compactua com nenhum tipo de violação de direito, sobretudo dentro de uma unidade em que o adolescente está ali para cumprir uma medida para ser socioeducado. E o MP Cidadão de hoje se despede por aqui. Se você quiser rever este programa ou alguma edição anterior, acesse o canal do MPRJ no YouTube. Aproveite para se inscrever, ativar as notificações, além de ficar por dentro de outros conteúdos do Ministério Público do Rio. E nos acompanhe também pelas nossas redes sociais. O MP Cidadão está disponível em podcast nas plataformas Deezer, Spotify e iTunes. Eu te aguardo no domingo que vem. Um forte abraço. Até mais. Os créditos finais sobem pela tela. Escrito na tela, MP Cidadão.